Watch the straw. 3, 2, 1. Whoa! Gone. Where did he go? Where did he go? Where did he go? All the way. Whoa! What? Blood of Jesus! Blood of Jesus! No, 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 no. E aí, já vi? Tem dois pra tudo, minha irmã. Quer ver? Arrasta e dá bobo. Menino! Quer ver? Quebra o outro. Mas são braços de ferro. Tá? Quer ver? Agora vai. Aí, quebrar meu chifre.